Estamos de volta com o Repórter Setorial, edição especial, fazendo uma análise desse dia histórico para o Brasil, onde pelo menos 144 milhões de eleitores foram às urnas. Aqui na bancada do Repórter Setorial, eu converso com o jornalista e advogado José Carlos Cataldi, também o advogado e jornalista e analista político, o Carlos Marcondes, e outros convidados importantes que estão aqui conosco. Eu gostaria de ouvir a opinião do Dr. Cláudio, que é presidente da Comissão Político-Eleitoral da Ordem dos Advogados do Brasil, aqui em Pindamonhangaba, no Vale do Paraíba, a opinião dele com relação ao papel da oposição. Muito bom. Oposição, primeiro nós precisaríamos ter uma organização partidária que fosse mais significativa de diferentes posições. Nós temos 30 partidos, 34, 37, me corrigiram aqui, 37 partidos. Gente, 37 partidos, como é que dá... 37 ou 39, o 39. É que de lá para cá surgiram mais dois. Né? Então, o problema é esse, como é que você pode, com 39 partidos, dizer o que é a oposição, o que é a situação? Então, é muito difícil, né? Nós deveríamos, na minha opinião, ter um limite de 5 partidos, que seria o suficiente para abraçar todas as correntes e forçar as coligações, né? Aí você teria o partido que seria o fiel da balança, como é na Inglaterra, né? Você tem nos Estados Unidos, você tem os dois partidos lá se matando, e você vê, ou o cara é republicano ou ele é democrata. Aqui o cara, qual é a diferença do PRP, do PSP, do PRB, do B, do PTB, do N do PTB? Não, você nem sabe o que é. O cara inventa a sigla, vai na Justiça Eleitoral, registra, e nós ficamos aí ouvindo o tempo inteiro aerotrem, que a ideologia do outro é fazer um aerotrem, o outro tem a ideologia do isso, daquilo, mas... realmente falta uma estruturar politicamente o país para você ter uma oposição. Então, a oposição passa a ser um grande negócio. Eu solto meu cachorro, depois eu cobro para prender. Eu solto meu cachorro e passa a ser uma moeda de troca. Como disse uma vez o Ricardo Fiuza, né, parafraseando a oração de São Francisco de Assis, é dando que se recebe. E com essa frase ele encerrou uma biografia até particularmente brilhante, mas não de, muito desairosa a frase e infeliz. A política virou isso, é dando que se recebe. Carlos, essa eleição, esse pleito também é de novos nomes? E parece que surgiram novos talentos aí, novos, como citamos aqui o caso de São Paulo, né, o João Dória, que não é político de carreira. Veja, nós temos algumas distorções no nosso quadro político, de uma forma geral. Por exemplo, a questão dos partidos, né? São legendas de aluguel. E todos eles têm fundo partidário, então todos eles têm verba pública. Virou balcão de negócio. Um país como o Brasil ter, por exemplo, 513 deputados é um absurdo. Nós temos que cortar na própria carne. Os Estados Unidos têm 250. Então, a reforma política, a meu ver, é a mais importante que deve ocorrer no país. Né? Fala-se a fiscal é importante, a da previdência é importante, mas a política é fundamental. O problema é que quem vai legislar são aquelas pessoas que deveriam promover as mudanças. E aí é que a gente tem que colocar em dúvida. Mas enquanto o Brasil continuar vivendo esse dilema, desse embrólio na área política, nós não saímos do lugar. O doutor Bruno tem um comentário, daqui a pouquinho o senhor pode fazer. Eu gostaria só de ressaltar que o quadro também está definido em Vitória, no Espírito Santo. O candidato Luciano foi o vencedor, seguido por Amaro Neto e, na sequência, em terceira colocação, o Lelo Coimbra. Pois não, doutor, seu comentário. Um fato importante sobre a oposição, né? ela se demonstra fundamental no quadro da democracia, né? A democracia, ela tende a uma linha... num país mais democrático, um país que exerce uma oposição e exerce o direito de participação do povo, né? Aquela ideia de poliarquia, né? Porém, no Brasil, o que os colegas falaram, eu tenho que assinar embaixo, né? Nós temos uma oposição de mentirinha. Hoje, se faz muito jogo político ao invés de oposição. Então,
acaba sendo até uma descredibilidade para a própria política brasileira. Temos coligações de partidos rivais, às vezes, dentro de um processo eleitoral, que faz com que o eleitor desacredite da oposição, né? Então, eu acho que a redução do número de partidos, através de uma reforma política, seria um ponto muito importante para fortalecer a nossa política e devolver a credibilidade para ela. Doutor Bruno, o senhor acredita que isso se deve também aos episódios que o brasileiro tem acompanhado? Por exemplo, envolvendo o Partido dos Trabalhadores, o PT, que por muitos anos foi o partido de maior oposição? Sim, sim, com certeza. O brasileiro nunca discutiu tanta política como agora, né? A Lava Jato, através da figura do Sérgio Moro, trouxe isso. Nas redes sociais se comenta muito isso. E a descredibilidade da oposição vem um pouco também em relação às atitudes tomadas pelo partido de oposição que virou situação, que é o PT. Então, eu creio que esse fato foi importantíssimo também para tirar um pouco da credibilidade da política. Professor Silvio Costa, professor de Sociologia, o senhor acredita que o PT vai se reinventar? Já estuda a possibilidade, inclusive, de mudar a cor. Já estão mudando em algumas cidades. Mas o senhor que estuda aí, né, esse comportamento social, tem condições? Ele vai conseguir se reerguer, se reinventar? Eu acho que... Eu não sei se o PT vai se reinventar, se vai reerguer, mas a oposição vai se reerguer. Eu acho que sim, né? Essa pergunta tem sido feita já há algum tempo, e um fato que a gente tem que dizer, assim, as causas que o PT representa, ou representou durante as últimas décadas, desde o final da ditadura, elas continuam vivas. Uhum. Essas não foram sepultadas, né? Então, de algum modo, elas serão reinventadas num novo formato institucional. Eu não sei se é o PT enquanto partido que vai dar conta de se reinventar, ou se vai ser o PSOL, que de repente ganhou algum destaque em alguns lugares, com alguns nomes, né? Mas esse projeto político representado pelo PT, ele continua vivo na sociedade e até ganha força nesse momento em que o projeto oposto ganha espaço aí com o Temer e com o próprio resultado das eleições. Mas... Carlos, eu aproveito e já coloco uma pimentinha aí para o seu comentário. Por que ficou tão difícil fazer oposição, inclusive em algumas cidades onde candidatos são assassinados, onde há uma perseguição, inclusive em cima da imprensa? Então, o professor citou as teses levantadas pelo PT enquanto oposição e que elas estão muito vivas, etc. Eu concordo com isso. Mas o mal dessa oposição que se mostra, inclusive o PSOL, é querer achar que no social se faz tudo matando a galinha dos ovos de ouro, que é quem produz. Isso é impossível. A força de produção tem que ser estimulada. E essa oposição que nós temos no Brasil, quer invadir, quer vilipendiar a propriedade privada. A hora que nós derrubarmos o império do direito, a lei, acabou tudo. Infelizmente, essa oposição, eu acho que está miúpe nesse sentido. Ela enxerga a coisa do quanto pior, melhor. Vamos invadir, vamos destruir, vamos arrebentar. Então, eu acho que esse conceito de oposição precisa mudar. Mas isso acho que se deve também um pouco da polarização que se teve no país, né? Hoje não se tem mais uma oposição de direita ou de esquerda. Tem ou extrema esquerda ou extrema direita. As ideias estão muito, muito polarizadas, né? Eu tenho a impressão que o PSDB, enquanto oposição, não soube ser oposição. Exatamente. E o PT, enquanto situação, era ótimo na oposição. Exatamente. Bem, nós vamos ao intervalo, 2 minutos, você continua refletindo com a gente sobre essas ponderações e voltaremos para o quarto e último bloco do Repórter Setorial ao vivo. Nem toda fome é de pão, e nem todo pão alimenta. Tem fome que nunca será saciada, mesmo diante do mais rico banquete. E tem banquete que, quando bem apreciado, sacia a fome eterna. Vem, eu sou o pão da vida. Olá!
Eu quero te convidar para você ajudar a melhorar cada vez mais o nosso repórter setorial. Entre em contato com nossas equipes através do perfil no facebook.com/repórter setorial. Acesse e compartilhe também nosso canal no YouTube e o portal repórtersetorial.com. Participe do desenvolvimento do nosso conteúdo. Você pode enviar críticas, reclamações, sugestões de matérias e o que mais achar importante. Acompanhe as edições de segunda a sexta, do meio-dia à uma da tarde, e aos sábados e domingos a partir das 11 da noite. Todos os dias, nossas equipes de jornalismo, comentaristas e convidados se unem para manter você mais informado com o que é destaque na nossa região. Credibilidade, inclusão social, imparcialidade e dinamismo. Repórter Setorial, o seu jornal na TV e na internet.